linda, olha, hoje estou fazendo uma blusa de retalho. Isso aqui foi um retalho, mas o retalho era grande, aí deu uma blusa completa, né? Aí estou fazendo essa blusa para minha filha Lucielma, essa blusa. Aí agora eu vou parar, eu não mostrei eu cortando a blusa, porque Luana estava no lavador, não quis chamar ela. Aí agora ela chegou, cadê mãe? Eu digo, não tive paciência não, já cortei, já estou fazendo. Aí eu vou parar agora, porque vou lá na rua fazer umas compras e resolver lá outros negócios, né? Na rua, né? Para ter um povoado próximo. Aí esse tapete eu vou forrar ali para eu ir sentada no 4 e 5. Essa bolsa aqui é dois cobertores sujos, porque eu só lavo os pequenos. Aí a minha filha Ana Lúcia tem máquina, eu vou levando os cobertores para ela lavar na máquina, que eu não tenho máquina. Vou levando o tapete da minha coleguinha Loura para entregar. E aqui é a costura que eu vou levando para a menina fazer. Quando eu quero fazer mais bem feito a costura, que ela tem daquela máquina que chuleia, aí a esposa do meu sobrinho Arnaldo é quem faz. Agora essas camisetinhas que eu faço, essas camisetinhas assim, eu faço em casa mesmo, eu mesmo faço. Mas quando é um vestidinho mais elaborado, né, mãe? A gente contrata. Aí eu... Ela sabe mais fazer. É, ela tem a máquina que chuleia. É. E ela costura. Aí ela já vai ter um trocadinho. Manda ela fazer. O transporte aqui é esse. Esse transporte aqui é de meu genro. Eliobas, que mora em Maceió, aí ele deixa aqui para quando ele chegar passear, né? Aí eu tô aproveitando a carona, esse é meu neto que vai me levando, esse é meu neto que vai me levar, que é o meu piloto, 12 anos. Pronto, mãe tá se ajeitando, eu vou subir aqui também para ir, vou pausar o vídeo, depois a gente continua mostrando um pouquinho do trajeto. A gente vai por aqui, vai pra Rainha. Já a gente volta no meio. Pra Rainha Isabel, povoado. É. Bem próximo aqui. De pé eu gasto 15 minutos. Qual o curso? Só mostra quando as caras chegam. Qual o curso, Lili? Pega o curso aí. Aham. A distância da Rainha pra... Da nossa casa para Rainha em 5 minutinhos. Né, mãe? Assim. É, porque aqui o transporte. 15 minutos, é? É. 15 minutos. Não, 5 minutos. É porque a estrada tá ruim, viu? Cheia de buraco. É, muito esburacada. Já chegando, daqui já vista a Rainha já. Povoado Rainha Isabel. Eu nasci no dia na casa de Bosch, aí já é próximo aqui. Mas eu vim pra Rainha Isabel, pra casa da minha irmã, estudar. Aí eu estudei aqui, minha infância todinha foi aqui. E na Rua Nova também. Eu estudei na Rua Nova, estudei no Garrincha, estudei no Pilãozinho. Aqui Rainha Isabel. Um pouquinho mais.
passado, mas a gente já tá chegando. Já é a entrada da rainha, gente. Aí agora eu vou dar uma pausa e a gente começa a gravar quando a gente chegar na casa da Ana Lúcia. Cheguei aqui na casa da Ana Lúcia. Chegamos. Oi. Oi. Menina, aqui vão passear a cavalo. Tem um monte de cavalo aqui na frente da casa da Ana. Oi. Chegou. Cheguei na casa da Ana Lúcia. Ana Lúcia, senhora! Ah, ela tá em casa. Essa pessoa já tava onde, Ana? Já tem um bichão. Agora eu vim. Eu tava no oculista, fui no exame. Sim, eu vim, aí a menina disse que tava. Foi. Oi, gente. É, aí eu digo, vou gravar, Ana, a chegada da gente lá. Aquela que mandou as coisas. A Hermelina. Oi, dona Hermelina, tô aqui na casa da Ana Lúcia. Ana Lúcia, ela disse que é Ana Lúcia brincando. É, com brincadeira, eu chamo Ana Lúcia. Aí, um beijo pra senhora e um abração. E como é a outra, Luana? Glene, minha linda. É a Darlene. Darlene? Isso. É, tô aqui na casa da Ana Lúcia. Tem a Darlene, a Maria Tereza. Mas sim, Maria Tereza, Robertinho. Não é? Ana Cleide, né? É. E a Márcia? Sim, a Márcia. E aquela outra que tá com uma dorzinha no pé? Eu não sei, mãe, porque a senhora conversa com ela no privado. Aquela que tá com o pezinho doente. É, um beijo, ela vai saber. Um beijo pra você, um abraço. Você ficou boinha do pé? Vou passar um lado pra ela. E a Mirelle. E todas vocês, minhas lindas, que inscreveu no meu canal, que tá me acompanhando. Jesus Cristo vai dar o dobro a vocês. Amém. E muito amor e paz. Amém. Estou aqui na casa da minha irmã, Edinalva. Ela é encostada mais velha, a minha irmã mais velha. Eu não. Ela tem uma no meio. Não, mas tem uma no meio. É da mulher que eu tô falando. Ela é encostada da minha irmã mais velha. E só que eu tenho mais dois irmãos mais velhos, mas já faleceu. É. Aí essa é a única que mora mais perto da gente, né, mãe? É, a única irmã minha que mora perto de mim é ela. Porque ela mora aqui no povoado de Rainha Isabel. E tem duas em Palmeiras e uma em São Paulo. A Zilma mora em São Paulo. E a Aparecida e a Lita, Maria Lita e Maria Aparecida moram em Palmeiras dos Índios. Palmeiras dos Índios é... Já é Alagoas, mas fica próximo aqui do Alagoas, fica próximo a Arapiraca, Maceió. É isso. E próximo aqui da Rainha também. A gente é muito próximo de Alagoas, é divisa, né, mãe? É, a divisa é perto. Aí essas são as duas irmãs que moram mais perto, né, tia? Ela saiu no vídeo do aniversário de Severino. Foi, saiu, acho que o pessoal viu. No canal de Sandra. Foi. No canal da Sandra. A gente tá aqui palestrando. E esse é o netinho dela, né? É, esse é o netinho dela. Quando a minha sobrinha foi ganhar neném, aí foi eu que fui ficar com ele lá no hospital. Foi. Quando ele nasceu, porque ele tá aqui. Foi você. Rainha. É, nós estamos passando agora, minha lindão. Hoje nós resolvemos buscar aqui coisa. Foi, fizemos comprinha. Eu vou gravar o percurso todo, que é pra vocês verem. É verdade. O tempo que leva, né? O tempo que leva pra voltar.
dava mais ou menos 5 minutos assim a gente de transporte, mas eu acho que dá menos, viu? Eu acho que dá uns 3 minutos ou 4 minutos por aí. E quando essa estrada tá boa, aí é que é menos minutos, né, mãe? Eu sou pequenininha, até a mãe deu um botão. Quase papai no bolso e mamãe no coração. Eu gosto de reventar as coisas antigas de quando eu era pequenininha. Não vai dar pra escutar, mãe, por causa do barulho. Não adianta a senhora contar a história agora. Não vai dar pra escutar. Quase chegando, é só subir essa ladeira. Que é o Cristo, né, mãe? Pegou as compras. Ah, dá aqui meu gatão, olha, meu gatão. Só esperando a gente chegar. Olha, gente, terminei a blusa da Lucielma que eu fiz. Isso aqui era um retalho que a minha sobrinha mandou. Que de vez em quando ela manda um retalho. Agora o retalho que ela manda é tudo grande. Eu faço blusa. Aí terminei essa e comecei essa outra. Essa outra. Aí ainda falta terminar. Quando eu terminar amanhã, aí eu mostro pra vocês. Olha, gente, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem, curtem e olhem 3 vezes cada pessoa. Cada um de meus inscritos e olhe 3 vezes. E Jesus Cristo, quem vai dar a recompensa, o dobro a vocês, de vocês serem essas pessoas maravilhosas. Jesus vai dar o retorno. Disso eu tenho certeza, que quem planta, colhe. Se a gente plantar o bom, colhe o bom. E vocês estão plantando só coisas boas. Vocês vão colher coisas boas. E um beijão para todos vocês. Que pena que eu não estou lembrada do nome de todos, né? Aí eu vou dizer que é para todos. Todos os meus inscritos são lindos. São umas pessoas de ouro. Um menino de ouro. Uma menina de ouro. Vocês são aqui dentro do meu coração. Ó, para vocês. Ó. Tenho certeza que vocês são... uma pessoa de ouro, ouro. Tchau, minhas lindonas. Até o próximo.